Poderosadores, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um Talk Show! E eu começo o programa de hoje agradecendo a você que tem acompanhado os vídeos do nosso canal. Muito obrigado pelo carinho e audiência. E você aí que ainda não se inscreveu no canal, não perca mais tempo. É só clicar aqui ao lado e se inscrever. Isso ajuda muito a gente a continuar produzindo um conteúdo de qualidade para todos vocês. Oi, Arthur! Eu tava pensando aqui que a gente podia agradecer o pessoal que viu a nossa entrevista na televisão. É verdade, Alícia. Pessoal, essa semana temos um assunto muito especial para compartilhar com vocês. Fomos convidados pelo programa Balanço Geral Manhã para uma entrevista super divertida. Lá a gente conta um monte de curiosidades do nosso programa. E pra quem ainda não viu, como que faz, Alícia? Conta aí. Pessoal, é muito fácil. É só acessar youtube.com/brincadeirasa2 ou também no nosso Instagram, @brincadeirasa2 por extenso. É isso aí. Então já corre lá pra você não perder nenhum segundo. Aproveita e solta aí um pedacinho pra gente, produção. Mica, olha só, eles são as únicas crianças do mundo que tem um talk show. E só entrevista gente famosa. Eu tô me achando aqui agora, recebendo vocês aqui no nosso Balanço Geral amanhã. Arthur e Alícia, sejam muito bem-vindos. Bom dia. Obrigada pelo convite, o prazer. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Olha só, Arthur e Alícia. O Arthur fica ali na apresentação, a Alícia na produção, que eu já vi, né? Conta um pouquinho pra gente, pra todo mundo de casa, sobre a história de vocês. A gente teve a ideia de criar o talk show pra saber o lado humano dos artistas e um pouco mais da infância deles. Porque muitas vezes as pessoas esquecem que eles também são humanos. Oh, meu Deus! Importantíssimo, né? Então, tem aí uma missão muito especial aí nesse programa de vocês. Parabéns, gente. Eu achei lindo demais. São lindos, né, Niki? Então, aqui o nosso muito obrigado a todos da Record TV Brasília. Em especial, as jornalistas Nicole Lima e Natália Bittencourt. Um grande beijo pra vocês, viu? E Arthur, a gente não esqueceu também de agradecer os inscritos, né? É verdade, Alícia. Tem imagens aí? Eu quero, primeiramente, agradecer a vocês aí, Nicole, Natália. Lindo. E também quero agradecer a todos os inscritos do Brincadeiras a Dois, todos os seguidores lá no nosso Instagram. Muito obrigado, de verdade, vocês são, assim, incríveis. O entrevistado do programa de hoje é empresário, humorista, já foi músico e também já atuou na TV como apresentador. Ele foi um dos pioneiros do stand-up comedy no Brasil e já fritou muita gente aí no seu programa. É com muito carinho que recebo aqui hoje o nosso amigo Diogo Portugal! Que prazer, Arthur! Como é isso? Tudo certo? Tudo certo. Tio Diogo, tudo bem? Mais uma vez, um prazer receber você aqui no nosso programa. Conta pra gente, Portugal é seu sobrenome mesmo? De onde veio esse nome? É meu sobrenome mesmo. Sabe que muita gente acha que o Portugal é um nome artístico que eu coloquei, né? Porque, engraçado, o cara faz piada, aí Portugal, piada de português, já todo mundo já faz essa ligação. Mas não tem nada a ver, não. Portugal é meu sobrenome, é o que tá no meu RG, é o nome da família. Esse seu jeito bem-humorado já veio desde a infância? Como era o Diogo na escola? Você aprontava muito ou era mais quieto? Então, olha só, eu sempre fui muito distraído, né? Essa foi a minha característica que até hoje, né? Eu brinco muito com isso hoje nos meus shows. Mas eu era uma criança que eu era mais... O pai era muito chamado no colégio. Era muito chamado no colégio. Por causa de coisa que eu fazia, sempre fiz muita traquinagem, e eu era daqueles que eu não era muito extrovertido, mas eu, às vezes, fazia alguma observação e eu falava alguma coisa na hora errada. E, geralmente, a turma ria. A turma ria, mas a professora, geralmente, mandava para fora da sala, isso causava problemas, me causou até suspensão. Mas eu não perdi a piada, às vezes eu a duras penas eu não perdi a piada, essa era a minha característica. Verdade. E quando surgiu o seu gosto pela música? A música foi uma coisa que quando na minha adolescência,
eu gostava muito de música, né? Daí alguns colegas meus já tinham guitarra e já tinham banda. Aí eu queria muito aprender algum instrumento. Aí eu me lembro que na época eu achei que o instrumento mais fácil de aprender era o contrabaixo, né? Que só tem quatro cordas e você fica meio que marcando, assim, e tal. Sim, aí sim. Foi a minha entrada na música. Eu comprei um contrabaixo. Na época foi uma luta pro meu pai me dar de presente, porque eu não tinha dinheiro. E eu acabei montando uma banda e ali começou meu gosto pela música, assim. Eu sempre gostei de música, mas por um instrumento e tocar, né? Você ser um representante da música. É verdade que na faculdade você já imitava os professores e se divertia contando piadas entre seus amigos? Conta um pouco pra gente. É verdade isso, cara. Imitava os professores. Nossa! Tinha vários professores que eu imitava. Vários. Às vezes, eu antes deles chegarem na sala, eu já fazia um showzinho lá. Eu ia lá na frente e ficava imitando o professor antes dele chegar. Uma vez o professor abriu a porta e me pegou imitando ele. Ai, ai. Muito legal lembrar disso, cara. Nunca falei isso pra ninguém. Bacana. Você se formou publicitário e se dedicou a criação de jingles. Eu adoro jingles. Tem algum jingle famoso que você criou? Qual foi o mais legal de fazer? Tem um. Quer ver? Vou fazer rapidinho aqui pra você. Rapidinho. Pera aí, vamos lá. Teve vários jingles que eu criei. Nem todos foram muito famosos, assim, né? O que, que é um jingle? Vamos explicar para as pessoas, Arthur, o que, que é um jingle? Fica mais fácil, né? Vamos lá. O jingle é quando a pessoa faz uma música, é uma coisa que não é mais tão usada hoje em dia, né? Mas é quando a pessoa faz uma música e aquela música fica para posteridade, tipo assim, gruda no ouvido. Quer dizer, na nossa época, quando eu era mais novo, tinha uma das casas pernambucanas, né? Que era, não adianta bater, eu não deixo você entrar, que era, falava do frio e tal. Depois foi regravado. Muitos jingles. Duchas, corona, um banho de alegria no mundo de água quente. Esses são os jingles. Você fala de um produto. E tem um que eu fiz que virou nacional, que eu fiz lá em Curitiba, que era a minha cidade, que virou nacional. Que era... Sabe aquela casa do pão de queijo que tem em todo o aeroporto? Sim, sei. É, era assim. Macio, quentinho, feito com carinho. Cheio de recheio, um pão de queijo e um beijo. Depois de uma mordida pra sentir o prazer da delícia que é o pão de queijo que eu desejo. Macio, quentinho, que gostoso é o sabor da casa do pão de queijo. Casa do pão de queijo. Era sempre assim, daí tinha uma janelinha pra locução. 30 segundos sempre tem um jingle, Arthur. Quando você ouve no rádio, 30 segundos é o tempo que você tem para cantar a musiquinha. Legal. Você já teve uma longa caminhada para chegar ao sucesso, né? Começou em 1996 com um vídeo para prêmio Multishow. Quase 10 anos depois, você já era bem conhecido em Curitiba com seus personagens. Mas quando você realmente sentiu ter chegado ao seu objetivo? Olha, o objetivo a gente vive buscando, né? Todo dia, né? O que é o objetivo? O objetivo é você fazer o que você gosta, né? Eu acho que esse é o maior objetivo da minha carreira. Tipo, eu sempre fiz o que eu gostei. Tipo assim, eu demorei muito para eu achar, eu entrei tarde na carreira, né? Queria eu ter descoberto com a tua idade que eu gostava de comédia. Eu gostava de comédia, mas eu não sabia que era possível trabalhar com a comédia, né? Então eu levei muito tempo fazendo outras coisas, sim. Como jingles, como outras coisas que eu fiz. Porém, eu a tempo, eu descobri o stand-up, a comédia, os personagens, né? Então, eu sou muito grato por ter descoberto isso na minha carreira. Por exemplo, hoje à noite eu tenho um show para fazer, vão pessoas me assistir. Isso é muito legal, é muito gratificante. Então, assim, você estudou bem aí a minha carreira. Muito legal você falar isso, que em 96, acho que foi o prêmio Multishow, foi a primeira vez que eu tentei. E ali eu passei num teste, e aí eu participei de uma semifinal, e participei de um concurso, e fui até o final.
Então, ali eu fui descobrindo que ali eu poderia ter uma seta de direção para uma carreira, assim, né? E eu acho que eu... tipo assim, qual que é o meu objetivo? De repente, a pergunta que você falou, assim, quando que foi o ponto da virada, né? Onde que as coisas aconteceram? Foi quando eu apareci no programa do Jô e quando eu apareci no programa do Faustão. Aí teve duas coisas. Não só você aparecer em rede nacional num momento que era importante, como os meus vídeos apareceram no... Era o ano do YouTube. Então, foi o vídeo que o YouTube surgiu. Então, aqueles vídeos ainda viralizaram no YouTube. Ali... É, exato. Foi o ano que surgiu o YouTube. Quantos anos você tem, Arthur? Só para eu saber. Tenho 9. Você, você nasceu em... É, então, quando você nasceu, já existia o YouTube. Mas eu apareci na televisão quando surgiu o YouTube, né? Que foi ali por 2006, 2005. Então, o que aconteceu? Ali, as coisas mudaram muito, assim. Começou a coisa da internet de viralizar. E ali foi um momento muito importante para mim na minha carreira. Legal. Essa é uma pergunta que faz muito sucesso no nosso programa. Temos aqui no canal uma série de vídeos que se chama Máquina do Tempo. Se você pudesse voltar no tempo e reviver um momento marcante da sua vida, em qual momento da sua infância você gostaria de voltar e por quê? Ah, eu tinha... O meu avô é do interior, né? Minha mãe é de Santa Catarina. E é a Serra de Santa Catarina, né? Então, ali a gente tinha uma fazenda, meu avô tinha uma fazenda, e todas as férias de janeiro, eu me reunia com todos os meus primos e tal, e a gente ia para essa fazenda. E a gente andava assim, toda a família, tinha cavalos, e tinha boi, vaca, gado, né? A gente fazia um trabalho de fazendeiro mesmo, assim, sabe? Com toda a família reunida. Então, a gente reunia Legal. O gado para tirar leite ou para fazer vacinar. E era um trabalho muito bacana, porque era um trabalho colaborativo. Não tinha ninguém para fazer isso para a gente, era a nossa própria família. Meu avô comandava tudo. E era eu e todos os meus primos, pessoas que eu tinha muita saudade, porque eu só via eles nas férias. Todos nós andando a cavalo junto. Eu tenho muita saudade dessa época. Hoje, cada oportunidade que eu tenho da minha filha andar a cavalo, eu gosto de levar ela para andar a cavalo, porque era a experiência que eu tinha quando eu era pequena. Que legal! É. Eu li que você também já foi guia da Disney, né? Fui guia da Disney, só que eu sou muito distraído, Arthur. Então, quando eu era guia da Disney, eu perdia todos os passageiros. Uma vez eu saí com 40, voltei com 20 passageiros. Eles que me acharam. Era um sonho de criança? Como foi esse período da sua vida? Era um sonho de criança. Você vê que doido, né? Quando eu era pequeno igual você, era muito difícil ir para a Disney. Na minha época, uma viagem para os Estados Unidos era muito, muito, muito cara, sabe? E não tinha essa facilidade Sim. que tem hoje, de você pagar em várias vezes, de você ter desconto, promoção. Então, era muito difícil ir para a Disney. Quando eu tinha a tua idade, era um sonho muito distante ir para a Disney. Aí eu fiz não sei até se você ia perguntar isso para mim, eu fiz um intercâmbio do Rotary e eu fui viajar e morei nos Estados Unidos. Quando eu morei nos Estados Unidos, aconteceram duas coisas que mudaram muito a minha vida. Eu aprendi a falar inglês fluente, isso mudou muito o trajeto da minha vida depois. E eu conheci a Disney com a minha família americana. Então, eu realizei um sonho. Quando eu voltei para o Brasil, já depois eu já sabia falar inglês, surgiu uma oportunidade de eu fazer um teste para ser guia da Disney. Porque por eu falar inglês, eles precisavam de gente que falava inglês. Nossa. Aí eu acabei trabalhando numa agência de turismo que levava pessoas para a Disney. Aí eu fui muitas vezes para a Disney. Ou seja, eu realizei... Muito legal. Mais demais o meu sonho de ir para Disney. Agora, até hoje, Arthur, eu gosto muito de ir para Disney. Eu tive o prazer de levar minha filha para conhecer e foi muito prazeroso, porque daí é outra experiência, né? Eu com a minha filha, mais curtindo, não para trabalhar. Né? Sim. Em várias entrevistas suas, você se declara muito distraído. E quando era criança, você já esquecia muita coisa também? Muito, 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 Arthur. Sempre fui distraído. Uma vez eu fui no fliperama e eu tinha comprado um tênis. Minha mãe, eu era bem pequeno, minha mãe tinha me dado o dinheiro para comprar um tênis. Eu comprei o tênis e fui no fliperama. Eu saí do fliperama e esqueci o tênis. Né? Fliperama na época era videogame, tá? Só para você saber, que a gente chamava fliperama. Sim, sim. Outra coisa,
Outra coisa que aconteceu, uma vez eu tinha que passar numa prova, eu fiquei para a prova final. O que que era a prova final? Quando faltava um pouquinho de nota para você passar no final do ano. Tinha duas provas para fazer. Sim. Eu fiz a primeira e esqueci a segunda, debaixo da carteira. Aí o que que aconteceu? Eu fiquei para recuperação, precisando do dobro do que eu estava precisando, porque eu esqueci Meu de fazer Deus. a prova. Todo mundo sabe que você é um grande empreendedor. Desenvolveu vários produtos, como o Risoroma, o Fritada e até seus próprios personagens. Quando você era criança, já tinha essa criatividade? Eu acho que a criatividade, Arthur, é uma coisa que você pode desenvolver, sabe? Acho que todo mundo tem criatividade. Você teve essa criatividade de criar esse talk show, muito legal, né? Muito bacana, uma criança já fazendo um talk show, poxa, isso é o sonho de muito adulto, né? Então, assim, a criatividade, ela tá ali, né? Eu acho que toda criança tem muita criatividade. Eu acho que a gente tem que desenvolver mais a criatividade. Quem sabe eu devesse ter desenvolvido mais minha criatividade quando eu era mais novo, igual você, assim. Mas eu acho que eu sempre fui muito criativo, assim, com relação a desenho, eu nunca me desenhei muito bem, mas eu tinha algumas ideias que eu queria, às vezes, criar. Às vezes, até piada, besteira, música, paródia. Eu sempre fui muito de fazer paródia. E para terminar, vamos falar de coleções? Toda criança já teve ou gostaria de ter uma coleção de figurinhas, de bolinha de gude, de carrinho, de boneca, de papel de carta. Você chegou a ter coleção de alguma coisa quando era pequeno? Sim, eu tinha coleção de futebol de botão. Nossa, que legal! Futebol de botão é muito legal. É uma coisa que eu gosto até hoje, de jogar futebol de botão. Você já jogou? Você sabe como é que é? Já, pega é muito uma paletinha, legal, assim, bate no jogadorzinho, que bate na bolinha, que entra no gol. Eu tinha futebol de botão, álbum de figurinhas era uma coisa que eu gostava muito. Chaveiro, eu tive coleção de chaveiro, tive coleção de canequinhas. Hoje eu faço até hoje coleção de caneca, que a gente ganha muita caneca, né, de talk show, Nossa. Essas coisas. Eu Tio acho que Diogo, é isso. Eu queria dizer que fiquei muito feliz com essa entrevista aqui no nosso talk show. É muito legal conhecer um pouco mais da infância dos famosos. Um grande abraço com muito carinho. E para encerrar, gostaria que você deixasse uma mensagem para essa galerinha aqui do canal. Legal. Pessoal, sigam aí o canal do Arthur, porque é muito legal e ele conduz muito bem o talk show dele. Sigam o Brincadeiras a Dois, né? Quero dizer que é um prazer falar contigo, saber que você é de Brasília, Arthur, porque minha mulher também é de Brasília. E eu adoro Brasília. Que legal. Eu tô sempre por aí, é. É, então, aqui é muito bom mesmo. É, então é um prazer estar sempre falando aí com a galera de Brasília e do Brasil inteiro, tá bom? Então, sucesso. Venha sempre nos visitar aqui em Brasília. Com certeza. Sucesso e vida longa ao Brincadeira 2. Valeu, pessoal. Obrigada. Ah, recadinho. Sigam também eu, né, no canal do YouTube, Diogo Portugal. Ali eu coloco todos os meus vídeos de stand-up. Tem o Fake Live, que é um trabalho bem legal que eu tô fazendo. Tá? E me sigam também no Instagram, @DiogoPortugal, todas as redes sociais, Facebook, tudo é Diogo Portugal, então é bem fácil de achar. E no YouTube tem toda a minha agenda, tem todos os meus vídeos novos e tudo que eu estou fazendo. Obrigadão a ti, foi um prazer falar contigo. Hein? Pessoal, mais uma entrevista repleta de curiosidades que você só fica sabendo aqui no nosso canal. Espero que vocês tenham gostado. Eu adorei. Tio Diogo, mais uma vez, muito obrigado pelo carinho de sempre. E não posso deixar de agradecer a você que ficou aqui até agora com a gente. Muito obrigado pelo carinho e audiência com o nosso canal. E por hoje é só. Se você gostou do nosso programa, já deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal, pois isso é muito importante pra gente. E se puder, compartilhe aí com seus amigos. A gente se vê em breve. Tchau, pessoal!